Olá, pessoal! Muito boa noite a todos! Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a vigésima quarta aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 5 de agosto de 2021. Neste momento são precisamente 18 horas e 59 minutos. No dia de ontem, dia 4, nós tivemos uma aula extra com um conteúdo bônus um conteúdo de presente. Então, assistam lá na nossa página o vídeo que tem muita coisa interessante lá. Mas então, agora que vamos dar continuidade ao conteúdo da aula passada, nós estávamos vendo o projeto de contadores JK síncronos minimizados. Vamos então acessar aqui a nossa lousa virtual. Vamos ver aqui. Cadê aí está? Nós havíamos parado exatamente neste trecho. Então vamos continuar aqui com a com essa programação. Uh, vamos ver aqui. Olha só. Aqui aqui eu tenho a parte que mudou, né? Que vocês escolheram, né? Na na aula de terça-feira. Essa aqui é a parte que mudou. O resto aqui ó, continua igual, né? Então aqui ó tudo continua como antes no quartel de abrantes né, aqui, né? Então ao invés de preencher tudo isso daqui, ó do zero, como, como nós estávamos fazendo, vamos já catar aqui, lá do anterior, onde é que está? Cadê? Ah, aqui está. Aqui ó, esse daqui é o de 4 bits. Então eu posso já catar aqui, né? Ah, mas aqui eu fiz os bits separados. Ah, não, acho que vai dar mais trabalho copiar aqui. Falo, vamos, vamos fazer do zero, porque é até bom porque a gente dá uma, uma revisada no assunto, né? Normalmente eu não faria do zero, não, mas vamos fazer do zero. Assim, fazemos também uma revisão aqui do assunto. Ah, então, quando é de zero para zero, é 0x. É meio difícil sair catando aqui as coisas aqui, né? O que, o que muda? Vamos marcar isso aqui com uma outra cor aqui para se bem que é a parte distinta aqui, a parte diferente. Vamos marcar aqui. Tá dando umas travadas aqui como sempre. Vamos ver aqui como é que está aqui o chat Ok, vamos lá, vamos prosseguir aqui. Só uh, aqui tá, tá cortando aqui, agora que eu tô vendo aqui. Tá, tá dando uns cortes aqui. Pronto, agora sim. Então é, essa daqui é a parte que muda aqui. 7, 8 e 15. Então aqui tá marcado aqui já. Boa noite, Mauro. É, Vamos mudar aqui. Vamos mudar aqui. Para tomar cuidado, porque isso aqui vai, a gente vai ter que dar uma depois uma analisada. Aqui ó. O bit que é 0, ele fica alternando 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Então, a, a, a transformada, transformação de 0 para 1, um, de 1 um para 0, vamos catar aqui a tabelinha. Cadê a tabelinha? Cadê a tabelinha? Não tem mais. Aqui. 0 para 1 um é 1x. Um 1 um para 0 é x1. Então, já posso copiar isso aqui, CTRL-C. E vamos lá embaixo. É, então aqui ó, já, já dá para colar aqui, né? Porque, ó, é, é... Opa, opa, opa. Pera aí. Não é aqui não. É aqui embaixo. Então, 0 para 1. 0 para 1. Opa, está travando aqui. É... É um X e 1 para 0. Ai, é x1. Então dá ir copiando aqui. Opa! Aqui é um para um, então não dá, vamos ver aqui. Agora aqui, aqui continua aqui, ó. Um para 0 e um para um. Está travando aqui, eu não estou conseguindo clicar aqui. Vamos lá, vamos preencher aqui. Ok. Agora que o zero para zero a gente viu que é 0 x, né? Então o zero para zero aqui, ó. Esse zero para zero aqui é 0 x. Tem algum outro zero para zero aqui, ó? Aqui, né? Achei aqui, ó. Pô, mas tá, tá travando demais aqui, viu? Pelo amor de Deus. Por que, que tá, tá tão lento assim? Deixa eu ver se é. é que Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Tem alguma coisa consumindo o processo aqui consumo do processador. Uh, eu até perdi onde era. Aqui. 0 para zero, Então, isso aqui é 0 X. Tem mais alguma transição de zero para zero? Aqui, eu achei. Tem que ter... Isso aqui é olhômetro, viu? Então, aqui 0 X também. Uh, aqui em cima também, né? Tudo aqui, na, na verdade, né? são três... Ocorrências aqui da transição De zero para é, zero Vamos ver se tem mais Alguma aqui, tem que ter um bom olho Aqui, ó, achei aqui ó. É um trabalho de piscaria Marquei aqui Poxa, como está difícil aqui é aqui Opa, pera ele, ele colou No lugar errado ali Nossa, que gente Que dureza, na lousa é bem mais fácil fazer isso Aqui achei aqui, aqui achei três ocorrências, aqui, mas já marquei ali, já, já estão marcadas. Bom, eu acho que já acabou, viu, pessoal? Eu acho que já peguei todas aqui, viu? Ah, não, não sobrou nenhum. Ok, agora a gente viu aqui, aqui de 0 para 1? 0 para 1 é 1x. Um Vamos ver aqui onde mais aqui tem 0 para 1 aqui, 0 para 1. 1x, um vamos ver onde mais tem 0 para 1 achei aqui, 0 para 1 1x. Tomara que eu não erre aqui. Eu, vamos ver se eu acerto de primeira, porque se eu tiver cometido algum erro aqui, para achar o erro aqui depois é, é um desespero. Uh, opa, aqui ó, achei, eu tinha perdido aqui ó, uma transição de 0 para 0 essa transição aqui de 0 para 0. Então é 0x. Estava esquecendo dela. Ok. Agora, de 0 para 1 x né? Vamos ver se a gente acha aqui. Aqui, 0 para 1. 1x. Vamos ver. Aqui também, 0 para 1. 1x. Como está como tá difícil digitar isso aqui, viu? Eu estou indo devagar porque está lento demais para digitar. Agora, 1 para 0 é x1. 1 para 0. Então, vamos ver aqui. Ó. Aqui é 1 para 0. Então, aqui vai ser é, x1. Onde mais tem 1 para 0? Vamos ver. Aqui achei. 1 para 0 aqui. Então, aqui vai ser. É, um x x1, aliás. É, vamos ver aqui onde mais tem aqui. Aqui, achei. Aqui, duas ocorrências aqui, de 1 para 0. Aqui. Então, aqui também vou marcar aqui duas ocorrências. Pronto. É, vamos ver aqui. Onde mais tem um para zero aqui? Um para zero aqui. Um X. Vamos lá. Tá travando aqui, gente. acho que eu acho que eu copiei no lugar errado ali. Espera é, aí. É, vamos ver aqui. Ah, que eu esqueci que esse daqui é zero para um, zero para um, é, é peraí, zero para um, é um x. Vou pegar aqui, copiei aqui, zero aqui, um aqui, pronto, um x. Agora, aqui ó, faltou isso aqui também, é 1 para 0 aqui. 1 para 0 é 1x. É, é um não, peraí que. Opa, acho que, acho que eu marquei errado aqui. 0 para 1x. Acho que tem coisa errada aqui. 0. Zero... Vamos ver aqui... Ah, aqui, ó. Aqui eu errei. Vamos apagar aqui. Está errado aqui. Será que tem algum erro mais aí? Vamos ver se alguém achou algum erro aí. Se alguém achar algum erro, me avisa. 1 para 0 é x1, né? Vamos lá. Uh, tem mais coisa aqui ó. Uh, Deixa eu ver Não, não tem Agora 1 um para 1 um. Vamos lá em cima ver quanto que é a transição de 1 um para 1 um. Vamos lá em cima pegar Então aqui é 1 um para 1 um. 1 um para 1 um é X0 Então vamos descer Opa, onde é que eu fui aqui? Aqui uh, Vamos ver aqui Aqui é tudo a transição de 1 um para 1. Um. Então, aqui eu já marco tudo. Aqui também é tudo 1 um para 1. Um. Aqui também é transição 1 para 1. Vamos ver aqui. Aqui eu tenho transição 1 um para 1. Um. 1 um para 1 um. Aqui também tem a transição 1 um para 1, um. ok. Agora aqui eu tenho a transição de 0 para 1: um. 0 para 1 um está aqui, é a 1x. Ctrl C. Então aqui essa é a transição aqui de 0 para 1 é 1x. Aqui também, essa transição aqui de 0 para 1 é 1x. Um Deixa eu ver se tem mais alguma que eu esqueci aqui. É, vamos ver. Aqui também a 0 para 1. Aqui é 1x. Um é, acho que acabou, né? Aqui também achei aqui. Ó. Não, não achei não. É, vamos ver. Ok. Agora, aqui eu tenho. Essa aqui, aqui é de 1 para 0. 1 para 0 eu tenho aqui, ela é x1. Então, aqui 1 para 0, x1. Aqui também 1 para 0, x1. Vamos ver aqui. Aqui também é tudo 1 para 0. Então, é tudo. X é, um, aqui um para um, um para um, é, eu tenho aqui ó, aqui eu tenho um para um, um para um é x zero, Ctrl C, então aqui um para um, x zero, e aqui um para um, x zero, terminei. Existe um macete, pessoal, para você ver se você não está errando, é, é, é você olhar a posição das irrelevâncias aqui, ó. Porque você percebe aqui, ó, que a, a posição aqui acaba ficando definida aqui, né? Vamos, vamos colocar aqui é, tudo da mesma cor aqui. A, a, a posição das irrelevâncias, ela é padrão e ela nunca muda. Vamos tirar aqui. Então olha aqui, ó. Essas, esses X's aqui, né? Esses X aqui. Você nunca vai mexer neles. Então você tem apenas que programar a outra parte. A parte que sobrou. Então você pode usar isso aqui para conferir. Porque se não der esse padrão aqui, é porque você errou em alguma coisa. Sabe por que é sempre padronizado? Porque a parte verde da tabela. Que a entrada nunca muda. O que muda é a parte laranja. Então a parte laranja vai determinar a parte numérica da tabela. Agora a parte verde ali da tabela, que é o estado de entrada, isso daí vai definir a, a localização das irrelevâncias aqui. Então, como a parte verde nunca muda, é constante, então as irrelevâncias também elas nunca vão mudar de lugar. Serão sempre aí. Ok? Tudo bem, então é um macete, tá? A posição das relevâncias é sempre essa, nunca vai mudar, nunca, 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 ok? Porque essa parte aqui, ó, ela nunca vai mudar, ok? Agora vamos ver se eu não errei, né? Vamos ver se eu não errei aqui. Então agora que temos que construir aqui os mapas de Carnot. Ah, então também né? aqui, ó, a, a parte aqui das das relevâncias nunca vai mudar. É padrão Vocês vão mudar apenas A outra parte lá ah, Então Vamos ver aqui as funções Aqui O problema é que agora é, é, vai dar um trabalhão Aqui Então aqui vamos lá 00000011. Vamos lá então 0000 0011. Então aqui vai dar Essa quadra aqui Travou Espera aí Pronto uh, Opa, travou de novo Tá difícil hoje, pessoal Ok uh, Então O J3 aqui, ele é Deixe-me ver, deixe-me ver o que vai ficar aqui. É o Q3 vezes Q1. Ok. Agora o próximo aqui. É, começa com 1 um e o resto é tudo zero. Então aqui começa com 1 um e o resto é tudo zero. Aqui eu vou ter o Par Pac-Man. Deixa eu tentar pegar aqui em cima o desenho lá do, do, da, do Par pac Para não ter que desenhar de novo aqui, porque é difícil, é trabalhoso o negócio ali. Cadê o desenho lá? Aqui. Pronto, .copy, copy. Vamos lá para baixo agora. Uh, Vamos marcar aqui. Como é que eu vou marcar isso aqui? Tem que girar isso aqui. Espera um pouquinho aí. Ih, que demora, gente. Vou até beber minha água aqui. Pronto, foi. <coughs> Agora que temos que ajeitar aqui o, o size, tamanho aqui, é toda vez que eu mexo aí, ó, essa demora aí. Ó. Vamos lá, por isso que eu gosto de fazer o copy-paste. Vamos lá. Pena que quebrou a aula aqui, né? Talvez vocês nem se lembrem mais o que foi que vocês pediram, né? Na hora passada lá. A gente vai ter que revisar qual era o contador que vocês haviam pedido, ok. Então o k 3 ele é uh, o Q3 vezes barra Q2 vezes. Não, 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 não tem Q3 aqui. Q2 vezes barra. Q1 vezes barra Q0 Ok Agora vamos ver Os outros aqui uh, Vamos ter que fazer Mais seis ainda desses aqui Tomar que não caia nenhuma nenhum, Nenhuma situação difícil Aqui Vamos aqui Inserir página Quebra de página Deu uma travada aqui agora Não entendi o que aconteceu aqui Não, não, não foi travada, foi bugada que deu aqui J2 K2 Vamos tirar isso aqui tudo Vamos tirar isso aqui Vamos Pera aí Bugou aqui Vamos encher com zeros aqui, depois a gente faz o, o preenchimento. É, vamos lá. Aqui também vamos preencher tudo com zero aqui. Depois a gente faz o preenchimento aqui. Vamos só, só deixar aqui o, o, o arcabouço. Vejamos então. Ok. Vamos lá, inserir página, quebra de página. Vamos lá. Então aqui é J2, K2, J1, K1, J0 e K0. Vamos lá. Então J2, vejamos aqui, aqui ó. A... O segundo quadrante e o terceiro quadrante são irrelevâncias. Então, o segundo quadrante. O segundo quadrante e o quarto quadrante, né? O segundo quadrante e o quarto. Então o segundo é esse daqui, o quarto é. Opa! O segundo é esse daqui, o quarto é esse daqui. São irrelevantes. Então já vamos marcar aqui com o símbolo aqui da, da irrelevância. Então, é tudo x aqui. Sempre, a, a, pelo menos a metade é irrelevante. Agora aqui, a, é o primeiro quadrante e, a, e o terceiro quadrante. São irrelevantes. Então, é o primeiro e o terceiro aqui. Que são irrelevantes. Então, aqui vamos colocar aqui. Olha só que doido que está ficando aqui. Pronto. Tá aí. Primeiro a gente coloca as irrelevâncias aqui, depois a gente coloca os números. É, agora aqui, no, no J1, eu tenho aqui ó, o segundo, o quarto, o sexto e o oitavo octal. São irrelevantes. Então vejamos aqui. Segundo, o quarto. O sexto e o oitavo octal são irrelevantes. Então aqui marca tu, tudo com um X. Agora aqui o K1, ele tem o primeiro, o terceiro, o quinto e o sétimo octais valendo sendo irrelevantes. Então, primeiro, terceiro, Quinto e o sétimo octais valendo X. Ok. Agora, aqui, ó, o J0. Ah, aqui, ó, todas as células de ordem par valem X. Ó, todas as de ordem par. Ok. Então, vamos lá. Aqui, então. Todos os de ordem par valem x. Então, aqui, ó. É zero... Opa! Ordem par? Não, ordem ímpar. Desculpa aí, pessoal. Porque esse daqui é o, esse aqui é o zero. Esse aqui é o 1, um, esse aqui é o 2. Começa do zero, então esse aqui é par. Ok? Então, eu falei errado, que são os de ordem par. Ok? Então, zero... Espera aí, que. Nossa, incrível como eu estou errando aqui. Ordem ímpar? Aqui, ó, meu Deus do céu. Ordem ímpar? Aqui, ó, é 1, 3, 5, etc. Ordem ímpar. Gente, gente, gente. Então, aqui, ó, 0, 1, 2, 3. Então, aqui também é X. Então, são todos os de ordem ímpar. Então, vou marcar aqui também. Agora, para finalizar o K0, ele vai marcar aqui os de ordem par. Ok? Uh, vamos ver aqui. Então, aqui eu pego os de ordem par, que é isso, são esses aqui. Uh, o Caleb perguntou. Uh, beleza, boa noite, Caleb. Uh, no final de semestre. Ah, sim. É... Super vai ter, viu? Dá uma olhadinha na nossa aula inaugural. Tá? É atividade SUP. Vai ter sim, viu? Então, fique atento e não perca. Ok? Deixa eu beber minha água aqui. Vamos lá, então. Agora vamos, vamos fazer as marcações aqui. Ah, o bom, pessoal, é que essa parte aqui, ó esse arcabouço nunca muda, é sempre o mesmo. O seu trabalho é fazer o preenchimento aqui da parte cor de laranja. Nisso facilita bastante. Então, vejamos aqui, o J2. Ah, ele tem um aqui na célula 3. E tem um aqui na célula 11. Na célula 3. Não, sala 11 não. É sala 11 sim, sala 3 e 11. Ele vale 1. Ok? Então vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Aqui. Pronto. Vamos fazer as marcações de 1 aqui, depois a gente vai ver os implicantes. O J2, J, o K2, perdão, ele tem um nas células de nada, Caleb. Uh, nas células, uh, deixa eu ver aqui, 6, 7 e 15. 6, 7 e 15. Vamos lá. Se alguém achar algum erro, aí me avisa, tá? Pra gente ganhar tempo aqui. Deixa eu ver então aqui. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, aqui, seis, sete e quinze. Pronto. Vamos ver agora aqui. O J1 ele tem um aqui na célula um, célula cinco, célula nove. E célula 13, 1, 5, 9 e 13. Vamos lá então. Uh, J1 tá um aqui. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pronto, agora vamos ver aqui o. É, K um, ele tem um nas células três, três seis sete, três três meia sete onze quinze, três meia sete onze quinze. Vamos ver aqui zero um dois três quatro cinco seis 367, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, tem mais, são só essas 4 aqui. Deixa eu ver. Acho que eu esqueci de alguma aqui de 367, uh, ah, aqui. 11. 367, 11, 15. Faltou a 11 ali, uh, é, vamos ver. 8, 9, 10, 11. Viu? Ô, pessoal, se você está acompanhando o meu raciocínio aqui, que bom, maravilha, perfeito. Se você está tendo alguma dificuldade de acompanhar meu raciocínio, eu recomendo que quando você fizer esse exercício aqui, é, claro, porque tudo que eu faço aqui você tem que fazer depois, aí sozinho, para fixar o conteúdo, tá? Coloque aqui embaixo a lista de mim termos, Tá? Coloque a lista de min termos os zoomzinhos aqui, ó, porque aí fica mais fácil para você entender. Porque eu, eu estou pulando essa etapa, eu estou indo direto, para a gente não perder tempo, tá? Agora, se você não está acompanhando, então você tem que fazer passo a passo, tá? Então pegue todas essas oito funções aqui, ó, e construa a lista de MinTermos termos para todas elas. Min é mais fácil porque, porque se você fizer para max termo ah, vai ter muito mais do que um, né? Então, para mim, termo aqui vai ser mais fácil. Ok? Então, construa aí você depois sozinho a lista de mim termos. Aí, tá? coloque aqui em cima, aqui, ó. J3 é igual a somatório de mim termos. Põe a listinha lá. Aí, vai facilitar para você entender a construção, a construção dessa tabela da, do, mapa, do mapa de Carnot. Tudo bem? Mas aqui não dá tempo, pessoal. Se eu fizer isso aqui, a gente não termina hoje. Agora, aqui, vamos ver aqui. Agora falta o. O J0 e K0, né? Vamos ver aqui. Aqui, ó. O J0, é, aqui, ó, j0 uh, ele aqui, no caso, aqui, ó, é mais fácil analisar os zeros aqui, né? Então, o J0 e K0, eu tenho zero só na posição 8 aqui, ó. Na posição 8. Ok? Então, o J0 aqui. Então, aqui ó, eu vou preencher tudo com 1 aqui, preventivamente aqui, e ele vai ter o 0 na posição 8. Então, aqui, aqui é o 8, né? Então, aqui vai ser 0. Pronto. Ok? Quebrou aqui, né? Ficou meio quebrado, mas acho que dá para entender, né? É, agora, vamos lá. Agora, o, o K0 também é tudo 1, só que ele tem um zerinho aqui ó, na posição 7, na posição 7. Então vamos lá então. O K0 aqui é tudo 1, um, mas ele vai ter os ali na posição 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 é aqui, pronto. Joia! Então vamos lá, agora vamos para os balõzinhos. Vamos ver aqui o que pode ser feito. Aqui é uma quadra aqui, né? Pronto, aqui ficou bem fácil. Travou, tem que esperar. Ok. Travou de novo. Agora aqui, hum, aqui ficou um pouco mais chato, hein? Aqui eu tenho duas quadras. Vamos pegar aqui uma quadra aqui em cima. Quanto menos coisa a gente desenhar, menos tempo a gente perde com essas travadas que dá aqui. Tomara que não tenha erro, pessoal. Porque se tiver algum erro aqui, é tão chato, tão demorado para para encontrar o erro, que talvez a gente nem tenha tempo aqui viu, de encontrar esse erro. Vamos ver, tomara que funcione. Vamos ver. Se, se tiver algum erro aqui e não funcionar como a gente queria. Eu até vou tentar dar uma olhada aqui, tá? Mas a gente não vai poder ficar a aula inteira procurando esse erro não, tá? Então, se houver algum erro aqui na análise é, é, não funcionar e eu não encontrar numa passada rápida, é, aí eu, eu, eu deixo para achar esse erro aí numa, numa aula extra, aí, tá? Porque é erro de distração, não é erro de conceito, tá? Mas tomara que não aconteça isso, tá? Porque nós temos muito conteúdo para frente. A gente não pode perder meia hora de aula... É, tentando encontrar um erro, aí, que não vai é, agregar nenhum valor didático aqui na aula. Não é nenhuma aprendizado do novo. É apenas a parte operacional, né? Ok? Mas tomara que que não tem erro. Então aqui é um octeto. Aqui também vai ser o, o octeto. Aqui a gente usa aqueles princípios lá das funções de múltiplas saídas. Aqui também, aqui é uma quadra. O Léo perguntou aqui. Na K2, poderia deixar uma dupla nessa parte de baixo? K2, vamos ver aqui. Uma dupla aqui? Não, não poderia não. Porque não seria um implicante é, é, primo. Ele não seria primo, né? Porque ele seria subconjunto de um outro implicante. Ok? Então, não, não poderia não. Uh, ele não somente não é essencial, como não é primo. Ah, sim, Léo. Essas travadas aí. E o pessoal, fica a dica, tá? Às vezes dá uma travada aí na, na live. E aí você fica assistindo a aula com defasagem, tá? Então, toda vez que dá uma travada e depois volta, aperta um F5 aí pra atualizar a página para desfazer para esse, esse delay. Aí você tenta volta a sincronizar. J1, não, J1 aqui, ó. J1 é essa quadra aqui. Essa quadra. É, perdão, esse é o teto aqui. O, K, o K1 tem agora essa quadra aqui. Vamos pegar aqui. Peraí. Ctrl C. Ctrl V. Tá aqui. Uh, opa, opa, opa. Para aí. Peraí, peraí. Não, não. Marquei, marquei errado. Hein, embaixo aqui. Pronto. Vamos ver. Agora aqui. Vamos ter que mandar para baixo aqui. Uh, vejamos, vejamos. Aqui é mais fácil olhar os zeros, tá? Vamos pegar aqui esse par em zeros. Cadê o par ali em zeros? Não tem? Não Eu não queria redimensionar aqui porque dá aquela travada, né? Mas tudo bem. Então aqui agora a gente vai fazer a análise de zeros. aqui. E agora, aqui também é esse daqui. Pronto, agora podemos escrever aqui as expressões aqui. J2 ele é Q1 vezes Q0. O K2. Vamos ver que ele é o barra q três vezes q um mais o a corda de baixo é o q três q três vezes é, barra q dois o j um ele é o próprio Q0, o K1, uh, deixa eu me ver aqui, o K1, ele é o queteto ali, né? É o Q0, mais agora a quadra barra Q3 vezes q dois aí está agora aqui j zero é o barra q três mais q dois mais q um e o k zero é o q três mais barra Q um Q2 mais barra Q1, pronto, tomara que eu não tenha feito nada errado aqui, hein? agora nós temos que pegar aqui essas funções aqui e levar lá pro o Circuit Maker, Ctrl C Vamos copiar todas elas aqui para mandar o Circuit Maker. Estou dando Ctrl C, Ctrl V aqui. Agora vamos ter que construir isso daqui lá no Circuit Maker. Cruzem os dedos aí para dar certo, hein? Tomar que certo de prima, porque se der errado, pessoal, e, e costuma dar errado, tá? Por, por, por causa de distração, tá? É muito comum, tá? Errar por distração, que dificilmente a gente, a gente acerta de prima isso aqui. Então, uh, vamos torcer pra dar certo, porque se der errado, não garanto que vai dar tempo da gente é, procurar o erro, não, tá? Porque é muito chato, perde muito tempo aqui pra achar o erro. Então, aqui vamos deixar aqui colocado aqui, ó. Aqui as funções aqui. Então isso daqui agora é o que a gente vai ter que implementar. Então eu copiei isso aqui. Agora vamos ter que ir lá para o Circuit Maker. Então deixa eu abrir aqui o Circuit Maker. Não sei antes beber aqui a minha água. Vamos lá, deixa eu abrir aqui. Devia ter aberto antes da aula, mas não deu tempo. Vamos ver aqui. Estou abrindo aqui o Circuit Makers. Espera aí. E vamos pegar lá o último circuito. Espera aí. Deixa eu procurar aqui só um minutinho. Foi no dia 3. Uh, vamos ver aqui. Ah não, mas uh, vamos voltar aqui para vocês aqui. Uh, deixa eu pôr aqui o Circuit Maker para vocês. Cadê aqui o Circuit Maker? Tá aí. Isso daqui é a última aula. Mas uh, eu quero o de 4 bits, né? Eu quero o de 4 bits, então não é esse daqui não, vamos lá, vamos procurar aqui. Uh, dia 3, vamos ver. Aqui está o de 4 bits, é esse que eu quero. Vamos apagar tudo aqui. Vou apagar tudo aqui. Uh, vou dar aqui um F4. Aqui ah, tem mais um aqui ainda. Vamos lá, save as. Circuito número 108. É, vamos só ver se ele está funcionando corretamente aqui. Ok. Vamos só dar uma diminuída aqui, ó. Está muito rápido. Vamos colocar em 5. Vamos ver aqui como é que fica. Ok. Beleza. Só que agora essa parte aqui vai cair fora, né? Isso aqui, ó. isso aqui, isso aqui é para o contador... Completo, simples, né? Cai fora. Então, agora a gente vai ter que programar os J e K's aqui. Vamos ver aqui. A gente vai ter que fazer agora essa programação aqui. Então, o que eu vou fazer, pessoal? Se eu for ficar colocando tudo aqui em cima, vai virar um amontoado, vai virar uma confusão. Tá? Então, melhor do que fazer aqui em cima. Vamos criar aqui ó, um barramento aqui embaixo, barramento de estado. Aí a gente vai simplesmente programando essa matriz aqui embaixo. Aí fica melhor, ok? Então vejamos aqui, coloquei aqui e aqui também. Aqui então vai ficar, vai ser a nossa matriz de programação. Só que eu acho que vai ter que ficar maior ainda aqui, viu? Porque não vai ficar muito pequenininho não, então vamos... Opa! Vamos ver se eu consigo aqui de longe aqui. Assim tá bom. É difícil fazer aqui a programação de longe. Ok. Vamos dar aqui um zoom aqui pra gente fazer o copy paste. Vamos lá, Ctrl-C, Ctrl V Ctrl V, Ctrl V. Ok, vamos dar uma ajeitada aqui. Ok. Bom, vamos rodar aqui para testar. Aqui, obviamente, não vai contar nada, né? Mas é só para ver se não tem é, mal contato. Olha, lá, ó. o contadorzinho ali, ele está esperando ali você fazer a programação ali. Está esperando ali, ó, tá? Então, perfeito. Vamos até salvar aqui já. Então a gente vai ter que fazer aqui as oito funções. Uh, então, vamos levar para. Pode ser para os dois, para qualquer lado, tá? Que você queira fazer aqui a, a programação. Uh, a gente pode fazer desse lado aqui, ó. Tanto faz, tá? Tem vezes que eu fiz do outro lado aqui, ó. Da, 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 fiz pela esquerda pela direita, tanto faz. Uh, vamos ver aqui então. Aqui eu vou fazer aqui a, o desvio. Ah, mas aqui vamos, vamos levar o display lá para cima aqui. Pronto. Então aqui. Então essa daqui vai ser a parte combinacional. A parte sequencial é essa daí dos flip-flops. A parte sequencial é essa daqui que a gente vai acoplar. Então, a parte combinacional, que são os flip-flops, controla a parte combinacional, que é essa programação aqui, que a gente vai fazer agora aqui. Ok? É por isso que para você saber lidar com projetos de circuitos sequenciais você tem que saber fazer a parte combinacional porque sem a parte combinacional você não faz nada e é na parte combinacional que você que atuam os mapas de Carnot o mapa de Carnot não atua na parte sequencial só na parte combinacional pronto, então aqui estão as funções que a gente vai levar aqui para baixo aqui Uh, então olha só, é, eu começo com J0, K0, J1, K1, J2, K2, J3, K3. Uh, então vamos ver o que, que, que a gente vai ter. Ah, vamos pegar aqui um texto aqui. E vamos colar aqui. É, Deixa eu lá no Word, Ctrl C no Word e aqui vamos dar um Ctrl V. Maravilha! Então aqui estão as funções. Vamos ter que programar isso aqui. Vou aumentar um pouco aqui. É, 16. Tá aí. É, então eu vou começar com o J0, né? J0 é, é uma OR de três entradas. Primeiro eu vou colocar as portas aqui para gerar um arcabouço, aqui, uma moldura, tá? Depois eu faço a programação. Então aqui eu vou ter que ter. O é, é, J0 e o K0 são duas portas OR. De três entradas, vamos lá. Então, device, browse, digital basics, gates, true input, or place. Uh, vamos até dar nome aqui. ó uh, Deixa eu ver. É o J0, esse daqui, e o próximo aqui embaixo é o K0. Pronto. Tá aí. Depois a gente faz a programação, mas vamos criar pelo menos aqui a, a, a moldura aqui. Ah, depois o, eu tenho aqui, deixa eu ver aqui, o próximo aqui é o J, J1. O J1 é o Q0. Então aqui não vai ter nenhuma porta lógica. Então, isso daqui vai ser o próprio. Isso aqui é o J1. Vamos deixar marcado aqui, pra, senão a gente vai se confundir. Então deixa marcado para ele ter o espaço dele. Uh, J1, o K1 também. Não, o, o K1... Ele é, é uma AND de duas entradas ligadas numa maior de duas entradas. Então Device, Browse, Digital Basics, Gates, To Input AND, Place. É, vamos ajeitar aqui, pronto. E aí eu pego uma OR de duas entradas. É, gates to input OR. Place. Ok. Que trabalhoso, hein, pessoal? Ok. Então, esse daqui é o K1. Vou marcar aqui. K1. Pronto. Essa linha aqui é o K0. É o, é o J1. Agora o J2. J2 aqui, ó. São duas ENDs de duas entradas ligadas ao maior de duas entradas. É o, é o. Perdão. Não, é o J2. Desculpa, J2. É uma END de duas entradas. Ctrl C. Ctrl V aqui. Então aqui, vamos dar o um nome aqui. É J2. Ok, agora o K dois é, são duas índices e duas entradas ligadas a uma or. Isso aqui é o K 2 e aqui vem a, a índia. Aqui. Vamos ajeitar aqui, pronto. Agora o J3 é uma end de duas entradas. Vamos dar o um nome aqui, J3, o K3 é uma end de três entradas. Não tem aqui? Não tem. Então vamos lá. Device Browse. Digital base gate through input end. Place. Então, isso daqui é o J3. Não, é o K3. Opa! K3. É, vamos lá. Não é fácil, hein, pessoal? Dificil, hein? É por isso que eu, que eu falei para vocês que o, o contador síncrono canônico Dayton é o mais fácil de todos. Porque realmente, em comparação com isso daqui, ele, aquele lá é mais fácil mesmo, né? Agora aqui temos que fazer as ligações. Aqui, lá lá para cima, aqui, vamos lá. Então esse daqui é o J0. Aqui agora é o K0. Esse aqui é o J1. Esse daqui é o K1. Quando você é organizado, a coisa fica bem, bem mais fácil. Você diminui bastante a, a dificuldade. Agora, quando você é bagunçado, desorganizado, aí você é a maior vítima da falta de organização. Esse aqui é o J2. Esse daqui agora é o K2. Agora aqui, temos o J3. E o K3. Vocês viram que uma pequena mudancinha no circuito ali, num estado, gerou toda essa alteração aqui, hein? Que loucura, hein? Vou até salvar isso aqui. Agora temos que fazer a programação. Vamos lá, vamos programar. Vejamos aqui. Uh, o J0 aqui é o barra Q3 mais Q2 mais Q1. Vamos lá. É o barra Q3. Opa, marquei errado aqui, vamos de novo. É o barra Q3 é, mais Q2 mais Q1. Opa, de novo ali, errado ali, incrível. Vou de novo aqui. O K0 é o que três mais barra que 2 mais barra que um é o que três mais barra que 2 mais barra que um agora o J um é o que zero o K um é o que zero mais barra Q3 mais Q2. Barra Q3 mais Q2. Se alguém a, a, encontrar um erro e me avisa, uh, J2 é o Q1 vezes Q0. J2 é o Q1 vezes Q0. Uh, agora aqui o oh, K2. É o barra Q3 vezes Q1 Barra Q3 Vezes Q1 E Mais o Q3 vezes barra Q2 Q3 Vezes barra Q2 Agora o J3. É, vamos dar uma aumentada aqui. Caber na tela aqui. Vamos lá. Opa! Vejamos aqui, o J3 é o Q3 vezes Q1? Q3 vezes Q1. Ficou torto. Agora o K3 é o barra Q2 é, vezes barra Q1 vezes barra Q0 vamos salvar aqui a princípio terminei aqui a contagem aqui, terminei a programação aqui, ok Vamos dar um F4 aqui. Aí está o circuito. Que trabalhão, hein, pessoal? Que loucura, hein? Que doideira, hein? Agora, será que isso aqui, isso aqui vai funcionar? Essa é a pergunta que não quer calar. Estou com medo de mandar rodar isso aqui. <coughs> Mas, antes, vamos lá para o Word vamos ver qual que era a contagem que ele deveria fazer. Vamos voltar lá pro o Word... Porque eu já nem lembro mais qual era a contagem que ele deveria fazer. Vamos ver aqui. Então, até aqui, ó, vai, ele, ele conta até o 7. Depois, o 7 vai para o 9. Então, ele vai pular o 8. E aí, o 15 vai para o 8. E do 8 ele vai para o 0. Ok? Entendeu então como que é a contagem? Foram vocês que escolheram essa contagem aí. Então, vamos lá. Eu vou até tirar isso aqui daqui, porque eu quero ir devagar aqui. Vamos ver se não vai dar nenhum mau contato aqui. Vamos lá. Vejamos aqui no início. Bom, não deu nenhum mau contato. Vamos ver. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7. Oh não ih, Já errou. O 7 tinha, tinha que ir para o 9, né? Foi para o 1. Um, aí, aí ele ficou trancado aqui. ó 7. Então houve um erro aqui. Mas agora, como é que a gente pode debugar, pessoal? Como é que a gente pode debugar isso aqui? Uh, o 7 tinha que ir para o 9, não é mesmo? Tinha que ir para o 9. O 9 é 1001. Ao invés de ir para 1001, ele foi para o 0001. Então o erro está no bit 3, ok? Então o erro aqui está na programação do J3K3, num desses dois, ok? Então tá aí o erro, no J3 ou no K3, porque nos outros dois estão certos. No, no flip-flop 012, ele fez a coisa certa. Então a gente nem mexe neles, é, é o terceiro que tem o problema, Ok. Uh, já que a gente está aqui, ó, vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Uh, aqui, ó, J3 é Q3 vezes Q1. Vamos ver se a gente fez certo aqui. Uh, Q3 vezes Q1, ok. Uh, K3 é barra Q2, barra Q1, barra Q0. Vamos ver. Barra Q2, barra Q1, barra Q0. Ok, então aqui eu não errei. Então... O erro está na formação aqui, ó, dessas expressões aqui, ó. Então, tá lá na parte do Word. Então, vamos lá pro Word. Veja que para debugar o negócio, você tem que também ter habilidade, ok? É, senão você perde muito mais tempo do que precisava perder. É, vamos ver aqui, ó. Então, ó, o 7 aqui, ó, vai pro 9 aqui, ó. Então, veja que ao invés de ir pro 9, ele foi pro 1. Então, aqui, ó, ao invés de colocar 1 aqui, ó, ele colocou 0. Tá? Então, aqui, aqui tá o erro, ó. Nessa parte aqui, ó. Ok? Vamos lá então. Uh, aqui ó. Nessa parte aqui, ó. Uh, Aqui ó. Que está o erro aqui. Ó. Então eu temos que procurar nessa linha aqui, ó, o erro. <coughs> Vejamos aqui: é... De 0 para 0, 0x, 0 para 1, 1x. Aqui, 1x x1, x0. Uh, X0, X1, ok, vai tudo bem Então aqui está certo, é, é, é um X aqui De 0 para 1 É um X, ok? Então por enquanto aqui está certo Por enquanto, ok Então aqui é um X Agora tem que ir lá olhar o mapa de Carnot Então aqui, ó 0000 0011 00, Vamos ver o J3 0000 0011 00, Ok Vamos ver aqui. Alguém já achou o erro aí? Vamos ver aqui. Um é, tudo, tudo o resto tudo é zero. Então aqui ó, 1 um está na célula 8. O oh, 1 um está na célula 8, que é aqui. Ok, então pelo menos a, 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 o preenchimento do mapa de Carnot está tá ok. Agora vamos ver os implicantes aqui. Aqui ó, só pode ser, ser essa quadra aqui mesmo, não pode ser outra coisa não, não tem o que fazer. Vamos ver aqui agora. Aqui é um. Também, só pode ser esse par aqui, não tem como ser outra coisa. Vamos ver esse, essa quadra aqui. Uh, Q3. Ah! Encontramos o erro. Ninguém me avisou, ninguém me avisou. Ora, ora, vejam só. Aqui não é Q3, aqui é Q2. Q2 aqui, ó. Que bom que eu encontrei. Tava com medo de não encontrar o erro aqui. Ó. Então eu encontrei aqui um erro. Vamos ver se aqui tem outro erro aqui. Ah, então aqui vai ser é, é, Q2 barra vezes Q1 barra vezes Q0 barra então aqui ó estava aqui o erro, ó. o J3 ele é Q2 vezes Q1, ok? Então vamos corrigir aqui, espera aí então aqui ó, ele é Q2 vezes Q1 vamos lá agora para o Circuit Maker, vamos lá então aqui é Q2 vezes Q1 Ainda bem que é uma mudança simples aqui, né? Então, aqui... É, J3... Cadê o J3? Aqui. aqui é Q2 vezes Q1. Tomara que não tenha mais erro, hein? Porque pode ser que tenha mais erro, tá, pessoal? Pode ser que tenha mais erro. Vamos lá, então. Vamos ver. É, salvar aqui, né? Vamos salvar. E... Vejamos aqui. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, mas peraí, calma aí. Não, é, era para ele ir para o 7, por que ele não foi para o 7? Peraí, tem, tem algo errado aqui. Eu vou de novo aqui, peraí. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora ele tem que ir para o 7. Do 7 ele vai para o 9. Não, o do 6 ele foi pro 9, não, tem coisa errada aqui ainda Tem mais erro aqui Vamos ver, vamos ver o resto aqui 9, A, B, C, D, E, F Agora tem que ir pro 8, vamos ver Aqui também ele errou ah, Aqui tá viajando já tá, tá viajando aqui, tem mais erro ah, Que loucura, hein ah, Mas então, olha só O. Mas peraí, tem uma, tem uma coisa aqui É... Antes, antes ele estava vendo até o 7, né? Antes ele estava vendo até o 7. Mas, ah, que, que coisa estranha. É, quando eu mudei aqui, agora ele parou de funcionar. É, é, foi aqui que eu mudei. Quando aqui estava errado no Q3, ele estava vendo até o 7, não estava? Mas mas como fosse, que estava errado, né? Vocês viram que loucura que é isso aqui, pessoal. Vamos lá. Mas, mas aqui também, pessoal, é um caso difícil, tá? É, é, vamos ver aqui, aqui ele vai para o 7. Aqui, ah, não, aqui também está dando erro. Aqui, ó. 3, 4, 5, 6. Ah, então o, o estado 6 também tem erro. Tá, então aqui vamos voltar aqui o que tinha aqui. Ó. Então tem algum erro no estado 6 ali. Vamos lá ver o que o está que rolando ali no estado 6. Quando já, já acertei aqui. Ok, uh, então vamos lá, vamos salvar isso aqui. Vamos lá, voltar lá para o Word. Que horas são? 8 e 2, já achei É. é se, vamos fazer só mais uma vez, tá? Se tiver mais algum erro aqui, eu vou deixar para depois, tá? Porque temos que ver agora é, a questão de estados fantásticos, que é importantíssimo também. Uh, vamos lá, aqui, ó, vamos tirar aqui o Word, o Circuit Maker. Uh, o estado 6 tinha um erro lá, né? Vamos ver. Cadê aqui? Aqui está o estado 6. Pera aí. Misericórdia, o que, que é isso aqui, pessoal? Pera aí. O... Aqui é o estado 5 é, foi para o estado 6. O estado 6 tem que ir para o estado 7. Meu Deus do céu, o que, que é isso aqui, gente? Tem que precisar do 7. Aqui é ninguém me avisou aqui, ó. Ai, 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 ai e agora aqui, hein? Agora aqui vai, vai bagunçar tudo aqui, ó. Peraí. Trocou agora aqui esses três bits. Xiii. Agora, já Elvis, já Elvis, porque para para consertar isso aqui, vai dar um trampo dos infernos aqui. Para trocar isso aqui, ó. Vamos ter que trocar isso aqui tudo. Ai, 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 ai. Vamos lá, então. 0 para 0. 0x, isso aqui. Ah, agora, isso aqui eu vou ter que é, abortar a mission aqui. Vou fazer depois outra hora, porque nós temos que ver o estado fantasma. O que a gente faz aqui? Que é matéria nova. Então, aqui, ó, é 1 para 1. x0. Que tristeza. Eu não imaginava que eu fosse cometer um erro desse. aqui. Ó. Eu errei aqui ó, na. Nessa parte aqui. Por isso que o pessoal tem que ficar atento aí. Porque se alguém tivesse me avisado desse erro aqui, teria, a gente teria poupado um tempão aqui, viu? Porque agora isso daqui mexeu com três funções. Mexeu com três funções. Ai, ai, ai. Mexeu aqui na célula 6. Na uh, célula 6. Mexeu no J3, K2, K1. J3, K2, K1. J3, a célula 6 está aqui. Então aqui é zero. J3, é, K2 e K1. J3, K2. Espera aí. K2 não. Espera aí. É, J3. K2, a célula 6. Aqui, a célula 6 é essa daqui. Aqui é 0. Ih, agora melou tudo aqui. K2 e K1 aqui. Se bem que aqui facilitou. No K1 aqui facilitou. Ah, no K1 facilitou porque sumiu isso aqui, né? No K1. Olha que eu, sumiu aqui. Então, essa mudança aqui ficou fácil. Aqui ajudou. Ah, vamos ver os outros aqui agora. Ah, aqui piorou. Aqui piorou porque ficou esse para aqui. Ai que chato, hein? Que chato. E travou. Vamos lá. Então aqui se para aqui agora é o barra Q3 vezes Q1. Ah, aí vezes é, que é zero. Então mudou essa parte aqui. Vamos marcar aqui. Mudou essa parte aqui. Então estou marcando aqui, o que eu vou ter que acertar depois lá. Ai, agora aqui o outro aí que tinha mudado. É, deixa eu ver aqui. Ah, mas ah, esse, tá aqui, ó. Ah, não, não tá aqui não. Não anotou tá ali, não. Só podia aproveitar ali, mas que pena. Não vai dar para aproveitar ali. É, fiquei triste aqui, porque piorou. Então aqui vai ser é, Q2 vezes Q1 vezes Q0. Pronto. Ai, ai. Vamos lá, paciência. Hein? Vamos ver. Última chance, hein? vamos ver se vai dar certo, vai. Vamos lá. Tem que ter fé. Vamos lá, vamos ver se vai. Então tá aqui o Circuit Maker. Então aqui é a parte que eu tenho que mudar. Aqui vamos ver aqui. Travou? Vamos ver a parte que eu vou ter que mudar aqui. É o J3. Colar Então o J3 ali tem que é, Colocar mais um Q0 ali Quem que é o outro que vai ter que mudar? É o K2 Também vai ter um Q0 ali é, Aqui Colar Opa, peraí que ficou torto aqui ah, vamos lá. E o, o Q1 foi o único que melhorou. O Q1. Aqui ficou o próprio Q0. Vamos lá. Então Q1 é igual a é, Q1 é igual a é, K1, que é o Q0. Então aqui, vamos lá, Q1. Cadê o Q1 aqui? K1 Q1 aqui. Então isso aqui apaga tudo. Tchau. Vou arcar aqui, Pronto, a parte fácil já terminou. Agora aqui a parte chata aqui. O K2 tem esse Q0 aqui. Cadê o K2? Tá aqui. Então, aqui ó, tem que colocar aqui uma ind de três entradas. E não tem nenhuma ainda de sentados aqui para ajudar na nossa vida? Ah, não tem aqui. Uh, vamos lá, pera aí. Aqui tem que subir aqui. Uh, vamos lá, vamos correr porque já estamos, estamos ficando sem tempo aqui. É uh, é, vezes q0. Cadê o q0? Tá aqui. Ok. Agora o outro lá que mudou é o J3, ah, tem, tem que ter o vezes que é zero lá. Cadê o J3? Tá aqui, então apaga aqui, vamos subir aqui, ctrl C, Ctrl V, então aqui é o J3. Então, esse, esse aqui é o, esse, é o J3. Opa, peraí. Fiz errado aqui. Peraí. Edit vai se deitar aqui. Pronto. Aí, J3 tem que multiplicar pelo Q0. Q0 está aqui. Pronto. Vamos salvar. Vamos dar uma panorâmica aqui. Sabe agora, vai pessoal? Vamos ter fé, né? Vamos ver. Porque se tiver mais erro, pessoal, eu vou fazer depois, tá? Aí eu lanço como sendo uma aula extra, tá? Porque é, temos mais conteúdo pela frente. É, fazer aula ao vivo, pessoal, é isso, tá? Quando a gente faz tudo de improviso aqui. É, quando a gente apenas mostra slides prontos, aí não tem esse problema, mas também não tem emoção, né? Ok. Vamos lá, vamos acertar tudo aqui. Vamos rodar, hein? Vamos lá. Salvei. Orram. Vejamos aqui. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora tem que ir para o 7. Vamos ver. 7, graças a Deus. Ufa. Vamos Agora tem que ir para o 9. Vamos ver. 9, olha lá. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora o 15 tem que ir para o 8. Ah, que pena aqui. O C. Ah, que pena que não foi para o 8. O C ele é 100. Um, 0, 1, 0, 0. Então ele errou o Q2. Ai, ai, ai. Ele errou o Q2. É o, é o Flip Flop 2. Ai, ai, ai. Aí que bagunçou. Ai, faltava tão pouco. Agora, questão de honra aqui. Flip Flop 2. Uh, vamos ver se, se aqui está o Q. J2 é Q1 vezes Q0. Ok. J2. E K2 é Q3 barra. É, J2 K2, Q3 barra vezes Q1 é, vezes Q0 mais Q3 vezes Q2 barra, ok, fiz certo aqui, nossa aqui então tem que ser na expressão J2 ou K2, vamos lá rapidão aqui vai ai, ai, ai. J2 ou K2, tem alguma coisa com eles aqui Uh, J2K2. Uh, vamos ver aqui, cadê aqui? Então aqui o J2K2 aqui e é na, na mudança do F, aqui, ó, no final aqui. Então aqui ó, o 15 vai para o 8 aqui. Então aqui ó, J2K2 aqui. Ó. Então aqui ele vai de 1 para é, 0. De 1 para 0. É, X1, tá aqui X1 de 1 para 0, X1, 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 X1. Então, mas, mas ao invés de ir para 0, aqui ele foi para 1. 1 aqui seria o 12, que é o C hexadecimal. É então aqui ele não, ele não mudou para 1 aqui, aqui. ele mudou para não mudou para zero, ele mudou para 1. Então tem que ter algum erro nessa parte aqui. Ó. Vamos ver, esse X1 aqui, vamos lá, uh, é a última célula. Uh, Aqui, ó, provavelmente não é erro no X aqui, porque o X não tem como errar, tá? Então, provavelmente o erro tá aqui. Vamos ver aqui, é K2, cadê o K2? Ah! Ora, ora, vejam só. Macacos me mordam. Pelas barbas do profeta. Aqui, ó, a, a, a última célula, aqui, ó, do... K2 é 1. Um. Cadê o K2 aqui? A última célula é aqui. É aqui. Deixa eu ver se não tem mais erro aqui no, no K2 aqui. Uh, a, a célula de número 7 tem que ser 1 aqui. 7 e 15 aqui, ó. Vamos ver aqui. Cadê o K2 aqui? 7 tá aqui. 15 tá aqui. Uh, aí então, o que, que vai acontecer? Aqui, ó. Então, aqui, isso aqui vai ser X. Peraí, é. Nem, nem tinha como ser 1. Um, ali, né? aqui tem que ser X aqui. Ah, aqui ó. Então agora aqui eu vou pegar tudo aqui. Ah, aqui vai ajudar. Travou aqui. Ah, então isso daqui é o é, Q1 vezes Q0. Isso aqui vai cair fora. Q1 vezes Q0. O, o barra Q3 cai fora aqui. Uh, vamos lá então, deixa eu ver o de baixo ali O de baixo tá, tá ok Então o K2 aqui é Q1 vezes Q0 Vamos lá então, vamos voltar lá para o makers Cadê aqui? Então o K2 aqui Vamos ajeitar aqui, que loucura hein K2 aqui é Q1 vezes Q0 K2, cadê o K2 aqui? Então aqui é Q1 vezes Q0 Então essa parte aqui ó, vai cair fora. Isso daqui move para cima. Opa, ó não vai. Agora isso daqui troco por isso daqui. Quanta emoção, quanto, quanto estresse, hein, pessoal? É, é só não errar, né? É só não errar que não tem esses problemas. Vamos ver se agora vai dar certo. Vamos lá. Vamos ver então. Ah, mas, aqui, o Mauro, aqui, mas não tem aquela quadra nas irrelevâncias aqui? Não pode ter quadra nas irrelevâncias? Deixa eu ver aqui, peraí. Ah, sim, oh, Mauro Maia, muito obrigado aí pela sua dica. É, isso que você falou não ia mudar a questão aqui, mas é, ia, ia estar é, didaticamente errado. Ó. Isso aqui não tem. Aqui, ó, não tem essa quadra aqui. Valeu, oh, Mauro, não tinha visto. Então isso aqui cai fora. O Q3 vezes barra Q2 cai fora. O que vai simplificar, então, aqui para gente aqui. Vamos lá, então. Uh, então, aqui o o, o K2 aqui. Uh, então, esse Q3 vezes barra Q2 vai cair fora. Uh, deixa eu ver aqui. Espera aí. É isso. Q3 vezes barra Q2 cai fora. Então fica só Q1 vezes Q0, então J2 é igual a K2 aqui que é Q1 vezes Q0, ah então aqui vamos lá vamos dar um zoom aqui, J2 igual a K2, então aqui podemos tirar tudo isso daqui ah, e aqui podemos juntar aqui a gente vai pegar na mesma programação aqui. Pronto. Vamos ver. Meu Deus, isso aqui estresse, é gente. Vamos lá. Ih, olha a hora. Temos que correr aqui. Vamos lá, então. Salvar, rodar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora tem que ir para o 9. 9, 10, 11, 12, 13. 13... 14, 15. Agora tem que ir para o 8. 8 e 0. Isso! Louvado seja Deus! Glória a Deus! Deu certo. É, foi o que vocês pediram na, na outra aula lá. Na aula, na aula anterior. Então, o, o 8 desaparece e ele vai para o final lá. Então, ó, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, é, 14, é, 14, 15. E agora, 8 aqui. Ó, e vai para o 0. Maravilha, que bom, hein? Funcionou. Ufa. Mas parabéns ao Mauro aí por ter observado aquele detalhe lá, porque ia dar certo, ia funcionar, mas ia ter um ensinamento errado aí, né? Então ainda bem que o pessoal tá atento aí. Agora, pessoal, para gente encerrar esse assunto aqui de minimização de contadores síncronos aqui, eu vou, aqui vamos ver o lance dos estados fantasmas aqui, ok? Uh, então, olha só. Vamos pegar aqui esse contador nosso aqui. Uh, vamos ver aqui. Aqui, ó, pronto. A gente vai fazer aqui um outro tipo de modificação. Aliás, vamos, vamos pegar o de cima ali, vai. Vamos pegar o de cima aqui. Uh, ah, não, mas ali em cima está incompleto. Eu não fiz todos os, é, os passos aqui. Então tem que ser mesmo esse daqui. Vamos pegar aqui. Vamos até o final aqui. Uh, vamos até... aí travou. Ctrl C. Aqui, isso aqui eu vou apagar porque tem erro aqui, né? Eu não atualizei aqui os erros. Vamos lá para o final da apostila aqui. Inserir página, quebra de página. Agora aqui ó, cadê aqui? A contagem aqui ó, vamos lá, vamos reiniciar aqui a refazer aqui a contagem aqui, é, cadê aqui? Sete, oito, nove, quinze, zero aqui, ok. Agora, pessoal, vamos fazer um contador incompleto, tá? Coloquem no chat aí, pessoal, é, a, até onde vocês querem que ele faça a, a contagem. É, então, escolham um valor aí é, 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 entre, 8, entre 8 e 14. Pode ser 8, 9, 11, 12, 13, 14. 10 não pode porque 10 está na postilha já. Ah, não tá, não tá aparecendo o Word, né? Obrigado. É, e o, o Mauro, por ter avisado. Pronto. Então, escolham aí o um valor aí, ó. É, pode ser 8, 9, 11, 12, 13, 14. Qual vocês querem? Escolham o valor aí. Enquanto isso, eu, eu bebo a minha água aqui. E aí, pessoal? Aqui, ó, o Mauro perguntou aqui, ó. É, é, falou o número 13. Então, ele vai contar até 13, tá? Aí, o que, que vai acontecer aqui? Ó? O, o, o 13 aqui, ó, ele vai para o zero. Ok? Então, agora o estado 14 e o 15 são irrelevantes. São irrelevantes. Ok? Então, a, isso daqui eu vou considerar aqui na tabela. Vamos ver aqui, ó. Ah, aqui, ó, tem essa parte aqui, né, que ficou, é, ficou diferente aqui, né, do exercício anterior. Vamos recolorir aqui. Deixa eu já pegar tudo aqui. Vamos recolorir. Pronto. Ah, aqui, vamos lá. Vamos terminar aqui. Um, opa. Espera aí. Tem coisa, tem coisa errada aqui. Pronto, aqui então. Aqui é 100, que é o 8. Aqui é 1001, que é o 9. E aqui é o 0000. Não, né? Mas aqui não. Ah, o 6 está indo para o 9 nessa tabela aí. Ah, sim, obrigado. Tem coisa errada aqui. Vou ir de errar de novo aqui, ó. Ah, é, é o erro lá né, do outro, lá, né? Aqui, ó. É, é, Tem que corrigir aqui, ó, aqui Então, aqui é 7. Aqui, pronto. Isso, obrigado aí, ô Mauro. 7, 8, 9, 10. Ok, pronto. Agora sim. Tá aqui. Perfeito. Agora, aqui, ó, na verdade, ó, o, isso aqui é o 13. O 13 é, que, é o que vai para o zero agora. O 13 é o que vai para o zero. Então aqui é, mudou aqui, né? Vamos lá. E agora aqui é tudo irrelevante. Ctrl-C. São estados fantasmas. Vamos lá, vamos pegar uma outra cor aqui. Pronto. Agora vamos marcar aqui. Ah, deixa eu já pegar direto aqui, porque tinha uns errinhos aí. Pronto, vamos ajeitar aqui. Cadê aqui? Tá lento pra caramba aqui. Uh, então, aqui ó, o 13, o 13 ele vai para o zero. E o resto aqui agora é tudo irrelevante. Ok? Então essas irrelevâncias aqui eu vou mandar para cá. Ah, vamos colocar aqui em outra cor aqui. Aqui. X e X. Vamos marcar aqui essas células aqui. Só que eu tenho que corrigir aqui, né? Essa, essa parte aqui. É, vamos corrigir aqui primeiro. É, então 0 para 0 x ok. Qual que era a cor que eu tinha usado aqui? Deixa eu ver. Ok, então aqui vamos já corrigir aqui. Opa! Como é difícil aqui? Ai, ai vamos lá de novo aqui, tá ruim demais aqui. Uh, bugs, bugs e mais bugs. Espera aí. Ok. Agora aqui é de 1 um para 1. Um. 1 um para 1 um é x0, na cartilha de transições. 1 um para 1 um é x0, e 0 para 1 é um x, como está aqui, Ok. Uh, acho que não tem mais nenhum, nenhuma, nenhum erro aqui. Ok. Então, agora, aqui vai mudar. Espera aí. Aqui, ó, essa parte aqui vai mudar. Então, aqui, ó, aqui eu tenho 1 para 0 é x1. Aqui eu tenho 1 para 0 x1. Aqui eu tenho 0 para 0 que é 0x. É que eu tenho um para 0, que é x1 aqui. Então essa daqui é a parte que, é, que muda em relação ao padrão. Ok? Opa, mas não era essa cor que eu queria, não. Pera aí. Só queria colocar o texto aqui na cor vermelha. Ok? Então, até aqui em cima ó, é, é o padrão do contador crescente. Tá? Aqui embaixo, aqui é a parte que mudou. Então vamos lá. Agora tem que colocar aqui no, no mapa de Carnot. Aqui. vamos ver aqui. É, J3K3. Ah pessoal, é o seguinte aqui ó. Então nós temos dois tipos de relevância. Aqui ó, nós temos as irrelevâncias devido ao à tabela de transições JK e aqui ó nós temos as irrelevâncias devido, devidas aos estados fantasmas. Okay? Então são dois tipos de relevância. Mas no fugir no dos ovos dá na mesma. Ah, vamos tirar aqui. Ah, vamos, aqui vamos, vamos zerar. Vamos zerar esses mapas aqui. Ah, a gente vai preenchendo depois aqui. Vamos zerar tudo aqui. Ah, vamos tirar aqui. E vamos ver o que, que vai dar isso aqui, hein? aí. Então, a dica é você zerar tudo no começo, aí, aí você vai preenchendo. Vamos tirar isso aqui daqui. Aqui é zero, aqui é zero. Tira isso aqui. Zero, zero, zero. Vamos acertar aqui. Como dizem os, os espanhóis, los colores. Vamos lá, tira aqui. Copia aqui, depois a gente vai preencher isso aqui. Vamos primeiro gerar aqui o esboço, o, o arcabouço. Pronto, vamos limpar aqui também para não ficar nenhuma expressão errada aqui. Vamos lá, pronto. Agora vamos preencher então. Ah, então aqui no J3. Então aqui a célula 7 é 1 Célula 7 é 1 Pronto uh, No K3 é, Eu tenho 1 Na célula 8 depois, depois a gente vai olhar Isso daqui, tá? Vamos deixar isso aqui para depois Tem, Vamos olhar os uns pretos Aqui, ó. Eu tenho 1 na célula 8 Que é essa daqui uh, O J2 Eu tenho 1 na célula 3 E eu tenho 1 na célula 11, então vamos ver aqui. Célula 3, aqui é 8, 9, 10, 11. Célula 11, aqui, ok. Agora é, o K2, eu tenho um na célula 7. Uh, J2 aqui, é aqui é célula sete aqui. Um, J1, J1 aqui, ó. Uh, vamos ver células um, um cinco, nove, um cinco nove. Ok, vamos lá. Então vamos marcar ali na, na um cinco nove. J1, um. 5 é, e 9, aqui, pronto. K1, cadê aqui o K1? Tenho 1 um nas células 3, 6, 10, é 3, 6 e 10. K1 aqui eu tenho aqui na célula 3, uh, não, peraí, 3, isso? 0, 1, 2, 3.

Ah não, é 3, 7. Ah tá, é 3, 7 e 11. Ah, agora sim, ainda né? bem que eu confirmei, hein? Uh, aqui 3, 7 e 11, pronto. Agora, o J0 é tudo 1 um, e eu tenho 0 aqui ó no, na célula 8. Vamos lá, então. Aqui J0 tá é tudo 1. Um, e eu tenho 0 aqui na célula 8. Tá aqui já. aí, vamos tirar isso aqui. Vamos é, tirar aqui para não, não confundir a gente, porque aqui mudou. Ok, beleza. Agora esse daqui, que eu não sei quanto vale, é o K0. Vamos ver aqui. É tudo 1, um, só vai ser 0 na célula 7. Vamos lá. Acho que é o que estava aqui, né? Célula 7. Ok. Então, o J0 e o K0 não mudaram, né? Só eu der o Ctrl Z aqui e travou. Vou até beber minha água aqui, peraí. Acabou a água. Peguei, peguei algo de menos hoje aqui. Então, o J0 e o K0 não mudou. É, já está já pronto aqui. É só chupinhar aqui. Ó. É o J0 é o, é o Q3 barra é, mais é, Q2 mais Q1. E o K0 é o... É, é, deixa eu ver aqui. É, Q3 mais Q2 barra mais Q1 barra. Ok. Ok. Então, esses aqui já, já, já estão prontos. Que bom, hein? Agora eu vou ter que mexer com esses aqui. Ah, mas agora tem uns vermelhinhos lá. Cadê os vermelhos aqui, ó? Então, esse 1 aqui, ó, vermelho, vai na célula 13 do K3. Célula 13 do K3. 12, 13 aqui, ó. 13. Tá aqui. É, ficou pequenininho? Não entendi porquê. Vamos pegar aqui então, já que vai dar bug aí. Tá aqui, vamos marcar aqui na cor vermelha. Que é onde muda, né? Agora, esse 1 aqui vai na célula 13 do K2. Célula 13 do K2 está aqui. Ok. Esse 1 aqui, ó, vai na célula 13 do K0. Vamos lá, aqui. K0, célula 13 aqui, né? Não mudou nada, né, pessoal? Aqui, né? Não mudou nada. Agora tem um zerinho lá. Cadê o zerinho aqui, ó? Esse 0 aqui vai na célula 13 do J1. Vamos lá, cadê o J1 aqui? J1 célula 13. Tá aqui. Ok. Pronto. Agora, vamos fazer aqui então os balãozinhos. Só acho que não mudou muita coisa aqui, né? É... Aqui, ó, não mudou. Já tava assim antes. Ah, aqui mudou. Mas aqui, ó, esse daqui. Então, ele é o próprio é, Q1 vezes barra. Q0. É Opa! Esse barra Q0. É esse daqui não mudou. Ah, agora esse daqui. Ah, aqui, aqui mudou. Aqui eu tenho dois pares. Ah, que é o Mauro falou que eu coloquei um no lugar de zero no J1. Ah, aqui, né? No J1. Obrigado aí, Mauro. É o problema do Ctrl C, Ctrl V. Valeu, hein? E, e a gente ia errar aqui. Maravilha, que bom que o pessoal está atento aí. Uh, então aqui tá, aqui tá ok. Agora aqui vamos ter que trabalhar com dois pares aqui, ó. É, essa daqui vai ficar chatinha. É, essa, essa aqui não ficou bacana não. Vamos pegar esse par aqui. Esperar, deixa eu ver o coração. E temos só 14 minutos para terminar esse negócio aqui. Aí na próxima aula a gente já vai entrar no assunto de, de registradores. Ih, tá travando essa porcaria aqui. Só porque eu falei que, que tá acabando o tempo aqui da aula, vai ficar travando aqui, ó. Tá tudo tá, tá, travando aqui, não posso fazer mais nada. Ai, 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 vamos lá então. Ah, o par de cima ali é o barra Q3 vezes é, Q1 vezes Q0. O par de baixo é o q três q três vezes uh, barra q um vezes q zero. Tá aí. Uh, dava para colocar o q zero em evidência aqui, ó colocar o que é zero em evidência aí fica aqui ó, o q1 aqui é o q3 como sendo ou exclusivo né pessoal é, o que eu vou fazer aqui vocês não precisam fazer tá porque eu não vou cobrar de vocês tá esse tipo de habilidade tá eu vou fazer aqui só por é, para ficar didático tá então aqui ó só que seria o seguinte seria o é, q3 inserir símbolo é, ou exclusivo Q0 Travou q zero Perdão, Q1 Tudo isso daqui vezes q zero Tá? Então isso daqui não precisa Tá? Não precisa fazer isso aqui não, tá? Só que isso aqui Eu já usei aqui É uma habilidade mais avançada, mas vocês podem terminar aqui, ó Porque o mapa de Carnot deu isso daqui, tá? Então pode ficar aqui mesmo, tá? Ok? Mas eu vou fazer dessa forma aqui para ganhar tempo. Uh, vamos ver aqui. Com a prática a gente aprende a, a bater o olho e enxergar essas coisas aí. Agora aqui. Aqui a gente pode trabalhar com zeros ou com uns aqui. Uh, com uns aqui ó, vai ficar dois, é, duas quadras aqui. Com zero aqui, ó. Tem essa daqui que eu acho que com zero ficaria mais fácil. Ah, mas aqui o J1K1 dá para fazer eles iguais também, né? É, dá pra fazer o J1 igual ao K1, isso aqui vai ajudar bastante pra gente. Então aqui vamos pegar aqui ó, uma quadra aqui. O que eu, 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 eu não queria é isso, ó, fica travando aqui. Cadê o Pac-Man aqui? Não tem mais Pac-Man aqui? Eu apaguei, né? Ah, tá aqui. Ufa, que bom que eu achei. Ctrl-C, Ctrl-X. Cadê aqui? Vamos lá. Vamos lá. Vamos virar aqui. Ok. Então, o, o K1 vai ser igual. Vai ser a mesma coisa. Maravilha, fantástico. Eu gosto quando acontece isso. Porque ajuda bastante na hora de construir o circuito. Ok. Esse daqui. Vamos deixar ali por precaução. J0K0 já fez, tá aqui. E, e não tem mais nada que possa ser feito. Então esse daqui eu posso apagar. Então o J1, ele é o, A primeira quadra de cima ali, ele é o barra. Peraí, é barra Q3 vezes... Ah, mas espera aí. Hum, que mancada. Ai, meu Deus do céu. Eu esqueci do, das irrelevâncias dos fantasmas. Eu esqueci. Mas vou, deixa eu só fazer isso daqui por só para não perder o fio da meada. É, isso aqui é o, é o barra Q3 vezes Q0. E o segundo par é... O segundo par ele é o barra Q2 vezes Q0. E o travou, peraí. J1, J0. Tem, os, tem essas irrelevâncias aqui, ó. que são os estados 14 e 15. Ai, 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 ai. Aqui não vai mudar nada, né? Aqui não vai mudar nada. Uh, aqui ó Ah, aqui acho que vai ajudar, hein Vai ajudar a gente aqui Peraí Ainda bem que eu percebi aqui, ó X, X Então aqui, 14 e 15 Que são as irrelevâncias devido aos fantasmas x x aqui Vamos ver aqui Aqui também X e X. Pera aí. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Ah, aqui tá certo. X, X. Ah, aqui também. Ah, ainda bem que eu lembrei desse detalhe aqui. Ah, olha só como vai ajudar aqui. Ó. Que bom. Gostei. Fiquei, fiquei contente aqui. É, esses fantasmas aqui eles vão ajudar aqui na minimização. O circuito vai ficar mais fácil. É, vamos ver. K1. Ué, cadê o K0? Cadê o K0? Sumiu aqui, gente? Eu não acredito. O que aconteceu aqui? Por que sumiu aqui o... o... Ah não, já está 1K1 aqui. Tá, tá, tá ok. Eu, eu, eu que viajei aqui. Porque tem essas duas, duas multiplicações aqui. Ó. Aqui. É, vamos lá, que oração? Vamos correr aqui. Acho que não vai dar tempo de simular isso aqui não. De pena, tudo porque deu, deu erro naquele outro lá. Então aqui é o 14. Aqui é o 15. Ah, então aqui também é X. Pronto, deixa eu conferir aqui se eu marquei todos eles aqui na cor rosa. Ok. Ah, esse daqui não vai mudar nada, né? Aqui vai ter que ser assim mesmo. É o que, é o, é o que tinha antes lá. Então esse daqui... É o é Q2 vezes Q1 vezes Q0. Vamos lá. É Q2 vezes Q1 vezes Q0. Aqui. Aqui eu tenho essa quadra. Aqui. Deixa eu pegar o desenho da quadra aqui. Cadê? Aqui. Eu não quero ficar desenhando, porque toda vez que eu desenho aqui, ele dá aquela segurada lá. Pronto. Então, esse daqui é. É Q2 vezes que 0 Q2 vezes que 0 uh, Deixa eu ver agora aqui. Uh, aqui não mudou nada. Aqui vai mudar, graças a Deus. E tá aqui ó. Então eu posso aproveitar ali, né? Eu posso aproveitar esse daqui. Aqui, ó, vamos tirar esse aqui. Cadê aqui a quadra aqui aqui ficou bom porque olha só isso aqui é aquilo que a gente aprendeu lá na síntese de funções múltiplas é, ali ó, tira fora isso daqui olha só essa quadra aqui ó tá aqui ó então isso daqui é o próprio J2 então aqui para ganhar tempo aqui ó passou J2 mais a segunda quadra ali ó que é Q3 vezes Q0, ok? Q3 vezes Q0. E deixa eu ver se ela não está aqui em cima, aqui. vamos ver. Não, não está ali em cima, não. Uh, deixa eu ver aqui, ok. Estou vendo essas quadras aqui para ver se eu não posso aproveitar nenhuma delas aqui. Ok. Uh, é, deixa eu ver aqui. Eu queria aproveitar uma, alguma quadra aqui, mas não tem. Ok, vou, vamos, vamos seguir. Segue o jogo. Aqui não mudou nada, perfeito. Uh, aqui, graças a Deus, formou o octeto aqui, né? Cadê o octeto que eu tinha ali? Perdi. E agora aqui para para desenhar o arquiteto aqui eu vou gastar aquele tempo lá uh, então aqui então já, enquanto ele espera aí 10 segundos para renderizar a figurinha eu já vou aqui no Circuit Maker e já vou salvando com outro arquivo File, Save As já terminou aí, né? Uh, deixa eu salvar aqui, pera aí Vou salvar como circuito 109. 109, salvei, ok, que oração, vamos lá, tá acabando o nosso tempo, aqui aqui não vai mudar nada, não mudou nada aqui. E aqui, aqui vai ficar uma quadra em zeros. Aqui, Ctrl C. E CTRL V tá aqui a quadra em zeros, maravilha, então essa quadra em zeros aqui é o Q3 mais, não, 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 é o barra Q2 mais barra Q1, pronto, conferindo aqui é o barra Q3 mais Q2 mais Q1. Confirindo rápido aqui, isso daqui é o próprio Q0 Tira fora aqui É o próprio Q0 uh, Aqui Então isso daqui é o barra Q3 mais Q0, é vezes Q0 com o barra Q2 mais, vezes Q0 Aqui esse daqui é o Q1. Opa, estava errado aqui, ó. Ninguém me avisou aqui, ó. J2 é o Q1 vezes Q0. Q1 vezes Q0. Então aqui é o J2 mais o essa quadra aqui que é o Q3 vezes Q0, ok? E aqui, essa quadra aqui é o Q2 vezes Q0, e esse par aqui é o Q3 vezes Q1. Não, opa, tá Não, que dois aqui isso. Vezes que não, vez que zero. Agora aqui, é, vamos é, copiar tudo isso daqui. Ctrl C. Vamos copiar aqui essas expressões. Ctrl C, Ctrl Z, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl Z, Ctrl V. Ctrl C Ctrl, Z, Ctrl, v, Ctrl C, Ctrl Z, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl Z, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl Z, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl Z e Ctrl V. Pronto, aqui estão as expressões. Então vamos lá, edit, copiar. Vamos agora lá para o Circuit Maker. Temos ainda um minutinho precioso aqui. Então aqui está. Esse aqui é o anterior. Então eu vou trocar aqui as, as expressões aqui. É, edit, colar aqui. Opa, deu bug. De novo. Colar. Pronto. Aqui estão as expressões. Tomara que eu não tenha feito, cometido nenhum erro. Agora isso daqui ó, a gente vai ter que refazer essa essa programação aqui na, na próxima aula. Vamos ter que, é, é, é só agora implementar aqui, isso daqui. Se alguém quiser já já ganhar tempo, eu digo, pode já tentar em casa, né? já pode pegar o anterior. E opa. Opa, não funciona isso aqui, gente? Snip. Aqui está Vamos dar um zoom aqui para fora. aqui. Snippy wire, is snip wire, tirar aqui. Pronto, agora aqui vai ter que fazer a programação. Vamos ver quantos tem aqui. Vamos ver. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tá tudo aqui. E lembrando aqui, ó, que o o K3 aqui é igual ao J2, né? A gente tá tá aqui, ó. Ok? Tem até algumas simplificações que a gente pode fazer aqui, ó. A gente vai fazer na próxima aula aqui, ó. Porque ó, esse Q2 vezes Q0 aqui está aqui. Ó. Então o J3 é o Q1 vezes K3 aqui, né? A gente vai fazer algumas simplificações na próxima aula. Ó, já são 8h51, então na, na próxima terça-feira a gente segue aqui. Alguma dúvida aí, pessoal? Alguém não entendeu alguma coisa aí? Podemos seguir é, encerrar então? Então vamos ficando por aqui, pessoal. Até a nossa próxima aula. Tchau!